Com imensa satisfação, saudamos a todos com nossas calorosas boas-vindas a esta reunião festiva de oficialização do Rotaract Universitário Campo Mourão. O compromisso e a dedicação para com os nobres ideais e a boa vontade de dar de si antes de pensar em si, por um mundo melhor, fazem com que aqui estejamos para mais este momento de aproximação e companheirismo da família Rotária. Desejamos que todos se sintam à vontade. E para que possamos dar início às nossas atividades dessa noite, começamos pela composição da mesa diretiva e, para tanto, já anunciamos a presença da nossa presidente, Iori Elza Canali, e do presidente da diretoria provisória do Rotaract Universitário Campo Mourão, Marcos Fernando Papa. E convidamos também para compor a mesa o nosso governador do distrito 4630, Nelson Kazu Shiokawa, juntamente com a sua esposa, Emiko Shiokawa. Convidamos também o presidente da comissão do Rotaract, Bolivar Penha, juntamente com a sua esposa, Cleusa. Fundo Distrital de Informações de Rotaract do Brasil, Marcelo de Azevedo Muniz. O nosso ex-governador 91-92, Ademar Batista de Mello, e sua esposa, Dora. Representando o prefeito de Campo Mourão, senhor José Bocharski. Representando o presidente da Câmara Municipal de Campo Mourão, o vereador Sidney Jardim. O representante distrital de Rotaract, Severino Justi. A presidente do Rotaract Campo Mourão, Sandra Nishimura. E a diretora da Faculdade de Ciências e Letras de Campo Mourão, Sincrair Posa Casemiro. Convidamos para compor a mesa extensiva, representando o Rotary Verdes Campos, José Nelson Botega. Faculdade de
Ciências e Letras de Campo Mourão, Rubens Sartori. Presidente, a mesa está composta. Obrigada, companheira. O nosso boa noite a todos. Sejam bem-vindas a esta reunião festiva. E para darmos início aos trabalhos, convido a todos para cantarmos o hino nacional. Nascer e tempo de morrer, tempo de plantar e tempo de arrancar o que se contou, tempo de matar e tempo de curar, tempo de derribar e tempo de edificar, tempo de chorar e tempo de rir, tempo de plantar e tempo de saltar de alegria, tempo de espalhar. Tempo de espalhar pedras e tempo de juntar pedras. Tempo de abraçar e tempo de afastar-se. Tempo de buscar e tempo de perder. Tempo de estar calado e tempo de falar. Tempo de amar e tempo de aborrecer. Tempo de guerra e tempo de paz.
Amém. Obrigada. Quem não sentar-se, por favor? Julia Montalha, de Campo Mourão, em especial ao Rotary Araucária, queremos dar as nossas boas-vindas aos integrantes do mais novo Rotary Clube do Distrito 4630. E para dar início à nossa cerimônia da entrega da carta constitutiva do Rotary Universitário de Campo Mourão, faremos agora a apresentação em ordem alfabética dos integrantes do novo clube. Cursa Comércio Exterior no CIES. Cláudio Pereira da Rocha. Cursa Administração na PCUCAM. Daniela Cepim. Cursa Letras na PCUCAM. Diogo Makovski. Cursa Matemática na FECIUCAM e Tecnologia em Construção Civil no CETET. Fabiano da Silva França. Cursa Engenharia de Produção Agroindustrial na FECIUCAM. Jair Elias dos Santos Júnior. Cursa Letras na FECIUCAM. Juliana Cavalcante. Cursa Turismo na FECIUCAM. Márcia Araújo. Cursa Tecnologia Ambiental no CETESB. Não se encontra no momento. Marciele Flores Forte. Cursa Engenharia de Produção Agroindustrial na FECIUCAM. Marcos Fernando Pata. Cursa Engenharia de Produção Agroindustrial na FECIUCAM. Rosilene Ribeiro. Cursa Administração na FECIUCAM. Solange Menequino. Cursa Letras na FECIUCAM. Vanina Matovski Durski Silva. Cursa Engenharia de Produção Agroindustrial na FECIUCAM. Zilmar dos Santos. Cursa Administração na FECIUCAM. Agora passaremos a dar posse a todos os membros do novo clube. Para tanto, solicitamos que os padrinhos, os companheiros do Rotary Campo Mourão Araucária, coloquem na lapela dos novos rotaractianos o distintivo que oficializa o seu ingresso na nossa organização. Universitário Campo Mourão, para o seu presidente, Marcos Fernando Pata, para que a mesma seja colocada na panóplia, juntamente com as demais bandeiras dos outros clubes de Campo Mourão.
Rotary Verdes Campos, Arnaldo. Do Rotary Campo Mourão, João Douglas Fabrício, Martinho Moraes e Adriano. Do Rotary Gralha Azul, José Turose, José Mário, Elson Pagli e Hugo. Do Rotary de Mamborê, Antônio César Medeiros. Do Rotarás de Campo Mourão, Sônia, Thaís, Júnior, Marisa, Renata, Leandro e Roberta. Do Rotarás de Maringá, Kleber Gabriel Popov, Gislaine Milani. Do Rotarás de Santa Isabel do Ivaí, Cleverson Matias Marques, Cláudia Fagundes. Do Rotaract de Cocobaro, Rio de Janeiro, Marcelo de Azevedo Muniz. Do Interact de Araruna, Magno Pinelli, Silvano Basílio de Souza, Elaine de Oliveira e Eliane de Oliveira. Do Interact de Campo Mourão, Jaqueline Martins. E do Rotaract de Diamante do Norte, José Juliano e Christian Pasqualito. Convidamos agora para fazer uso da palavra a nossa companheira presidente do Rotary Araucária, Iole Elza Fanari. Senhor do Distrito 4630, senhor Nelson Schelkauer, com a sua digníssima esposa Emiko. Autoridades já nominadas, companheiros, convidados, visitantes. Hoje estamos comemorando um momento muito especial, o momento da realização de um grande sonho de um grupo de jovens que se movimentou há exatamente um ano. Em março de 2000, um grupo de jovens saía para formar um novo clube, um novo Rotaract. E este grupo, então, se movimentando, precisava de um padrinho. E vieram até nós, até o Araucária. Na época, era o companheiro Carlito, o presidente. E solicitaram que fôssemos os padrinhos desse grupo. A história do grupo é muito bonita, porque os jovens, na época, queriam fazer parte de um novo grupo. E nós, também novos, na família Rotária, não sabíamos como conduzir esse grupo, porque estávamos aprendendo também. Então, estabelecemos um acordo e juntos, nós e eles, com a assessoria do nosso querido governador Ademar, com o apoio da nossa querida Sinclair, que tanto nos ajudou, com a compreensão do Rotaract Campo Mourão, seguimos por uma trilha de aprendizado e de estabelecimento desse novo grupo como um novo clube. Tivemos acertos, erros e finalmente acertos. E então chegamos a um final feliz. Por quê? Descobrimos que esse grupo tem garra, tem tenacidade, persistência e perseverança, e que tem um intuito muito grande, o de seguir o lema Rotário, o de servir. Hoje estamos aqui conferindo e comemorando esse grande sonho. Para nós é uma satisfação e uma alegria muito grande de recebê-los como novos integrantes dessa grande família Rotária de Campo Mourão, do Distrito 4630, de todo o Brasil e do mundo inteiro. E pedimos que Deus ilumine, orienta, abençoa
e proteja esse grupo na grande jornada que terão daqui para frente, perseguindo sempre o lema de servir, com patriotismo, cidadania e respeito à dignidade humana. O nosso grande abraço, muito apertado, com muito amor e carinho, e dizendo a todos vocês, sejam bem-vindos. E nesse abraço tem todo o calor de todos os clubes de Campo Mourão. Do Clube de Campo Mourão, do Gralha Azul, do Verdes Campos, do Rotarate e do Interate. Muito obrigada e sejam bem-vindos. Universitário Campo Mourão. Neste momento, solicitamos que se coloque em pé a companheira Sandra e o companheiro Marcos para que o presidente do Rotaract Campo Mourão dê posse ao presidente do Rotaract Universitário Campo Mourão. Já empossado, o presidente do Rotaract Universitário Campo Mourão, Marcos, dará posse ao seu conselho diretor do ano rotário 2000-2001. Vice-presidente e protocolo, Marcelo Torres Custódio. Secretário, Jair Elis dos Santos Júnior. Presidente da Comissão de Serviços da Comunidade, Zumar dos Santos. Presidente da Comissão de Serviços Internos, Danilo Macalski Durski. Presidente da Comissão de Desenvolvimento Profissionais, Fabiano da Silva França. Presidente da Comissão de Serviços Internacionais, Alexandre Benato. Declaro empossado o Conselho Diretor do Ano Rotário 2000-2001 do Rotaract Universitário Campo Mourão. Agora pedimos aos companheiros do Rotaract Campo Mourão para que façam a outorga do distintivo ao Conselho Diretor do Rotaract Universitário. Marcos Fernando Paz, para que faça o seu pronunciamento. Boa noite a todos. Caro governador Nelson, prezado presidente Iori, companheiro Marcelo Severino, demais componentes dessa mesa diretiva, autoridades civis e rotárias, convidados e visitantes, estimados amigos. A noite de hoje é o momento mais feliz e esperado por todos que estão aqui reunidos. Significa o nosso ingresso oficial na família Rotária, do Distrito 4630. Daqui a 3 dias estaremos comemorando o nosso primeiro aniversário. Foi um ano de dedicação e de muita luta pelo direito de realizar este sonho. Passamos por inúmeras dificuldades, mas conseguimos superar os obstáculos. Sempre com o estimado apoio do Rotary Araucária,
do Rotaract Camorão e dos demais clubes do Distrito 4630. Agradeço de coração a todos aqueles que contribuíram para esta noite histórica, para que essa noite histórica chegasse. Primeiramente, ao ex-presidente do Rotary Alavacar, Carlito Tonetti, que abraçou o Rotaract Universitário desde o primeiro dia, sendo grande incentivo. Ao Rotaract Camorão, o nosso agradecimento pelo apoio que deram desde a primeira reunião até hoje. A nossa homenagem à companheira Sandra, que sempre deu orientação necessária nos momentos de dificuldade. Ao grande governador Ademar Gonçalves de Mello, que também abraçou a causa do universitário desde o primeiro dia, sempre apoiando e orientando.